Ela tem plano. 911, what's your emergency? Yeah, hi. You guys need to come and check on my neighbor. Quero jogar pros Estados Unidos e ganhar a primeira Copa do Mundo para eles. She leaves her son alone all the time and now he's being dropped off by a... Futebol americano? Meu único filho. Imagine me as a linebacker. Meu carro tá logo ali fora. Vamos?